Este programa é livre para todos os públicos. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. E já vamos saudar com uma salva de palmas todos que nos acompanham pelo sistema Canção Nova de Comunicação. É a hora da misericórdia, a hora de muitas graças. E já acolho você que está aqui no Centro de Evangelização, neste acampamento Mães que Oram pelos Filhos. E acolho também o Padre Alex. Sua bênção, Padre. Deus abençoe, Rosinalva. Olha, salva de palmas, gente, o Padre Alex. Deus abençoe também você. Uma boa tarde. Uma alegria imensa para nós aqui receber mais uma vez uma edição aqui deste encontro das Mães que Oram pelos Filhos. As mães que oram pelos filhos e que rezam o texto da misericórdia, levante a mão. Que bênção. Certamente aqui, muita gente que está vindo ainda. Aí, ó, paróquia Nossa Senhora da Conceição, isso, paróquia São Pedro, Itapipoca. Fortaleza. Gente do Brasil inteiro, tem gente de Alagoas, Minas Gerais, São Paulo, dali, padre, ó, Marília. Eita. Marilac, Minas Gerais, Mato Rondônia, Grosso, Sergipe, Distrito Federal, Canaã dos Carajás. Canaã dos Carajás e Sergipe. Aí, rapaz. Pará. No Pará. Paróquia Cristo Rei. De Fortaleza. Fátima do Sul. Nossa Senhora. Exame de vista, hein? Sagrada Face ali no fundo. De Santos, sejam bem-vindos, viu, minha gente? Nós colocamos já na gota da misericórdia todos vocês, né? Porque nós somos frutos, eu sou fruto, padre, de uma mãe que rezou e ainda reza muito. Garanto que o senhor também, né, padre? Com certeza, né? Minha mãe rezava lá o texto da misericórdia, eu fugia de casa, mas ela estava lá rezando. E hoje é padre. Graças a Deus aqui, hoje é rezando. Fruto dessas mães que rezam incessantemente. Hoje é quinta-feira, na qual nós rezamos também por todas as crianças. Nós apresentamos a Jesus misericordioso, nessa hora, todas as crianças, esse contexto difícil no qual nós estamos vivendo, né, padre? Nós colocamos as crianças na barquinha de oração, na gota da misericórdia. Você também pode estender, mãe, estenda aqui para a gota da misericórdia suas mãos. E vá colocando os seus pedidos, colocando as suas orações, as suas súplicas, intercedendo, porque as mães intercedem, né, pelos seus, pela sua casa, os seus filhos. Isso. Levante neste momento este grande clamor. É a hora da misericórdia. É a hora de muitas graças. E nós não podemos desperdiçar esse momento. Levante, mãe, o seu clamor. Peça a Jesus misericordioso por todos. Todos aqueles que você traz no coração nesta hora. Nós rezamos, Senhor, apresentamos os agonizantes. Apresento todos aqueles que estão nos hospitais. Apresentamos as almas do purgatório nesta hora. Todas as intenções que chegam para nós através do Instagram da TV Canção Nova, nosso Instagram particular, através do e-mail, Terça da Misericórdia, nós colocamos, Senhor, aqui todos na gota da misericórdia. Tantos pedidos que chegaram também através do meu Instagram, coloca aqui, ó, todos na gota da misericórdia. Eu quero apresentar também, antes de meditarmos, e você pode já separar aí o número 429. Hoje rezamos pelas crianças. Já é uma criança já crescidinha, mas faz aniversário hoje o Caio Henrique. Também pela saúde de Cláudia Cruz Céu. E também pela família Márcio, Bianca, Heitor, Bernardo e Helena, de Caldas Novas, Goiás, está aqui. E com eles nós colocamos a vida de vocês, as vossas famílias aqui na gota da misericórdia. Então vamos tomar aqui o número 429, que diz assim: mês 5,
ano de 1935. Em certo momento, quando percebi os grandes planos de Deus a meu respeito, assustei-me com a sua grandeza e senti-me inteiramente incapaz de cumpri-los. Comecei a evitar interiormente conversas com Ele, com Deus, substituindo esse tempo pela oração oral. Eu fazia isso por humildade, mas depressa reconheci que não se tratava da verdadeira humildade, mas de uma grande tentação de Satanás. Quando certo dia, em vez de oração interior, comecei a ler um livro espiritual, ouvi na alma clara e fortemente estas palavras: prepararás o mundo para a minha última vinda. Fiquei profundamente emocionada com essas palavras e, embora fingisse que não as tivesse ouvido, compreendi-as bem e não tinha qualquer dúvida a respeito delas. Quando, por fim, cansada por essa luta de amor a Deus e pela contínua excusa de que sou incapaz de cumprir esta missão, queria sair da capela. Uma força me deteve, senti-me subjugada e então ouvi estas palavras: pretendes sair da capela, mas não conseguirás afastar-te de mim, porque estou em toda parte. Por ti mesma nada conseguirás fazer, mas comigo tudo podes. Até digo, se você também quiser sentar um pouquinho, eu vou ser breve, mas talvez seja melhor para prestar atenção. Bem, Santa Faustina aqui está relatando algo muito importante da sua missão. Porque ela diz que começa a perceber, quando ela percebia que Deus tinha planos grandes para ela, então ela começou a fugir da oração, da intimidade com Deus, e começou a fazer orações vocais, começou a falar, fazendo orações assim, para tentar fugir do diálogo interior e silencioso com Deus, para não ficar vendo a missão grandiosa que Deus queria fazer por meio dela. E ela diz assim: comecei a fazer isso por humildade, mas logo percebeu que não era humildade, não era verdadeira humildade, mas era uma tentação de Satanás. E a gente pode perguntar: tentação por quê? Porque Santa Faustina, diante da escolha de Deus na sua vida, ela queria então não aceitar aquilo, e assim estava fugindo da vontade de Deus, do plano de Deus. E a missão do divisor de Satanás é nos tirar da vontade de Deus. Não foi assim que ele tentou fazer com Jesus? Distrair, tirar. Mas ela fica nessa luta de não querer escutar, mas ao mesmo tempo de amar muito a Deus. E nosso Senhor vai dizendo para ela: olha, não adianta você querer fugir, porque eu estou em toda parte. Eu estou no teu coração. Isso aqui, eu fico pensando, porque certamente muitos de nós também percebemos às vezes Deus nos falar, Deus mostrar uma missão que Ele tem para nós, e a gente fica querendo desconversar, fugir, como se não fosse conosco. Ah, para o outro. E às vezes até num intuito, num desejo de viver a humildade, mas a humildade é aceitar a vontade de Deus e fazer o que Ele está pedindo de nós. Certamente para vocês, mães, que fazem parte desse movimento tão bonito, Deus também tem uma missão muito bonita. E uma missão grande dentro do nosso país, todo esse movimento de oração que Deus está fazendo no meio de nós. E Deus vai pedindo a um, a outro, para assumir a posição que Ele escolheu. E nós devemos, por obediência e por amor, acolher aquilo que o Senhor tem para nós. Até porque, se nós o amarmos, à semelhança de Santa Faustina, a gente não vai conseguir fugir dele. Como diz o salmista: se eu vou lá para a montanha, se eu vou para o fundo do abismo, para onde eu vou correr? Tu lá estás, Senhor.
Então faça a entrega da sua vida, do seu coração a Jesus. Se aos teus olhos Ele te pede muito ou te pede pouco, na verdade Ele quer o nosso coração. Dê o coração inteiramente ao Senhor. Deixe que Ele conduza os seus passos, conduza os meus passos. E assim, nós estaremos no centro da vontade de Deus, fazendo e vivendo a melhor coisa que Ele escolheu também para nós. A obediência, a sua voz, ao seu chamado, para a nossa salvação e também de muitos que Ele confia a nós. Então vamos exercer e praticar esta mensagem, nesta oração do terço, já nos colocando à disposição do Senhor. Você pode dizer assim, Senhor, pode falar, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu. Como Santa Faustina. Como Santa Faustina. Não quero mais fugir da Tua voz. Não quero mais fugir da Tua voz. Quero me colocar à Tua disposição. Quero me colocar à Tua disposição. Faça de mim o que o Senhor quiser. Faça de mim o que o Senhor quiser. Amém. Amém. Tá feito, hein? É, você fez uma oração de responsabilidade para com Deus. Eu convido você a ficar de pé, por favor, em ordem de batalha, com o seu terço em mãos, para nós iniciarmos com confiança este terço da misericórdia, sabendo que o Senhor, Ele ouve as nossas orações. O Senhor, Ele ouve a sua oração, viu, mãe? Ele acolhe o pedido que está no íntimo do seu coração. O pedido que só Deus ouve neste momento. Por isso eu convido você com confiança a entregar-se nas mãos de Deus nesta hora. Você tem uma missão nessa obra, nos grupos. Mas você também que talvez não coordena, mas faz parte e tem uma missão própria aí. Mas também as mães e os pais de família, que também são responsáveis por sua casa. Apresente-se a Deus, nós queremos nos colocar, Senhor, diante da missão que o Senhor tem para cada um, debaixo de Tua proteção. Sozinho nada podemos fazer, mas contigo tudo podemos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Donde há de vir a julgar os vivos e os mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Todos juntos como num exército, pela sua dolorosa paixão,
Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pedindo a bênção de Deus, de forma especial, sobre todos os filhos, por quem estas mães aqui nos acompanham, rezam incessantemente, o Senhor possa abençoá-los e abençoar o ministério de cada um, de cada uma que se dispõe ao serviço do Senhor. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Misericórdia e de Santa Faustina, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém! Vamos aplaudir Jesus!